Começa amanhã a campanha nacional de vacinação contra a gripe. A previsão é imunizar 526 mil pessoas em todo o estado. O público-alvo da campanha são idosos, crianças de 6 meses a 2 anos de idade, gestantes, indígenas e profissionais de saúde. A composição da vacina imuniza contra 3 vírus da gripe, incluindo o H1N1. Os postos estarão atendendo das 8 horas da manhã às 5 da tarde.